Cruzou pra Caio Mancha, recebeu, dominou, limpou, fintou pra bater, disparou, é gol! Gol! É nosso, é nosso, é nosso! Caio Mancha, 9, a dele, 27 passados, primeiro tempo. Lançamento veio da intermediária para o campo de ataque. Ele recebeu dentro da grande área, dominou, limpou ao marcador. Pé direito, alto, canto direito do Christopher. Cisticou, não chegou. A portuguesa faz 3-0 no primeiro tempo. Bonito de se ver. Atibaia 0, portuguesa 3. Caio Mancha. Ficou difícil pra você, Christopher. Ídolo demais, Gomão.